Singapura é, hoje, um grande hub de tecnologia e está focado em impulsionar o uso de inteligência artificial no sistema financeiro. Então, assim, o gargalo é meio que óbvio, né? Como você tem os gigantes tecnológicos indo para lá, aumentando a escala de produção, tendo presença, né, física lá em Singapura, o problema é arrumar gente. Então, tem uma crise agora bastante grave, né, de talentos, né, como as empresas estão fazendo esse movimento de mudança para lá para poder fazer parte desse ecossistema. Você tem, assim, mesmo com o crescimento do mercado de recrutadores e com o governo ajudando, ainda assim você tem esse gargalo, né, porque agora está todo mundo tentando competir por cientista de dado, pessoal, né, os codificadores, né, o pessoal que trabalha com programação, e o número cada vez aumenta. Né? Se for pensar assim, eu estava vendo aqui os cenários, né, só o setor de comunicação e setor de informação de uma maneira geral, está precisando de mais de 60 mil profissionais nos próximos 3 anos. Muita gente, né? Não é um cenário fácil para isso, né? E é interessante que isso piorou agora, porque você tem restrições de fronteira por conta do coronavírus, né? A Singapura quase não parou. A gente lembra que a gente conversou com a Nidia, né? A Nidia Remolina, o pessoal que escuta a gente, que é uma acadêmica bastante importante no cenário financeiro. Ela continuou dando aula, né? Assim, um período inteiro, presencial mesmo. Assim, mas o acesso, né, saída e volta de Singapura ficou muito mais difícil. Então, o trabalhador estrangeiro acabou, o processo de contratação acaba atrasando, né? E isso acaba agravando a escassez. E, enfim, o efeito prático disso é você ter um aumento, assim, bem significativo nos salários, né? Tem estimativas, inclusive, né, que quando as pessoas de tecnologia, elas trocam de emprego, você está olhando para aumentos salariais que chegam até 30%. Então, o resultado é que o governo tem treinado, né, milhares de pessoas para poder desenvolver essas habilidades técnicas. Você tem um reskilling, um upskilling acontecendo em Singapura para tentar livrar o país desse gargalo de mercado de trabalho. Tanto que, assim, quando o Conselho de Desenvolvimento Econômico de Singapura recebe esse interesse das empresas globais de tecnologia, uma parte muito grande é você conseguir fazer esse equilíbrio da força de trabalho de Singapura junto com uma força de trabalho estrangeira que seja diversificada. Então, é óbvio, né, que esse programa governamental está focado em conseguir fazer planejamento para você suprir essa falta de habilidades, porque isso é um problema global, né, e em particular Singapura, que está crescendo mais do que os outros países nessa área tech. E isso fica bem complexo quando você faz as migrações das áreas, né? Algo que está acontecendo também. Você tem algumas empresas que estão em outros países dentro daquele cenário asiático, né, como na Índia, por exemplo, com equipes todas sendo duplicadas em Singapura. Então você cria um problema de gargalo de profissionais. E essa lógica de você ser um centro tecnológico regional, né, e global, como a gente estava dizendo, para você promover essas plataformas de intercâmbio e você conseguir, de fato, conseguir ter essa diversidade nas comunidades tecnológicas, você precisa de gente. Então, assim, todo o plano, no final das contas, parte por um foco muito pesado em capacitação, que é algo que muito em breve a gente vai ver aqui. A gente já vê faculdades surgindo com essa proposta aqui, né? A própria XP está lançando faculdade, né? O Intel tem essa proposta também, para ver como é que a gente resolve esse gargalo de profissões, né, e habilidades focadas em tecnologia. Então, assim, é bem legal de acompanhar e a gente vai continuar fazendo isso aqui no Cashless. Então, se inscreve no canal, ativa o sininho e até semana que vem. Tchau, tchau, gente.